Oh. <laughs> Olá, boa noite a todos. Uh, gostaria de agradecer a presença de, de todos vocês aqui nesse webinar. Gostaria de agradecer também o, o convite da né? E uh, o, o tema desse uh, webinar vai ser nefrectomia parcial robótica. Uh, da maneira que eu dividi uh, essa apresentação, uh, a primeira parte eu vou uh, comentar sobre os trabalhos que eu achei mais relevantes sobre o tema, e depois... Uh, na sequência, eu vou mostrar alguns vídeos para a gente poder ter uma interação prática de alguns aspectos técnicos da nefrectomia parcial robótica. Eu gostaria de lembrá-los que quanto mais a gente poder interagir, melhor. Então, por favor, vocês podem enviar as perguntas pelo chat, só lembrar de colocar a hashtag antes da pergunta, que aí o pessoal da Stratner vai... Uh, recebe e me passa. Se eu não conseguir responder durante a apresentação, no final da apresentação a gente vai ter um bom tempo para tentar tirar uh, todas as dúvidas, tá bom? Então uh, eu sou José Roberto Colombo e eu vou estar aqui acompanhando a uh, vocês uh, nessa apresentação. Uh, eu não tenho nenhum conflito de interesse. Uh, e começando com um contexto a uh, atual do câncer de rim, a gente sabe que está havendo um aumento na incidência dos tumores senais, pelo o aumento da, da utilização de ultrassonografia, tomografia e ressonância, que basicamente aumenta a, a detecção de tumores incidentais. Está ah, acontecendo uma melhora da sobrevida câncer específica, porque cada vez a gente está tratando tumores menores com um estadio ah, menos avançado, porém a sobrevida global ah, desses pacientes ainda está ah, estável apesar da da melhora da, eles não estão morrendo de câncer mas eles estão morrendo de alguma outra coisa ah, sem dúvida nenhuma a insuficiência renal crônica é um fator de risco para esses eventos cardiovasculares para hospitalização e diminuição da expectativa de vida ah, nós todos sabemos que a nefrectomia radical está relacionada ao aumento da insuficiência renal crônica esse é o trabalho clássico de Gol que foi publicado em 2004 na New England, com mais de um milhão de pacientes. Ah, e, e, e nesse trabalho, ah, o, o que, que ele conseguiu mostrar para a gente? Ele mostrou que a, a causa de qualquer, a, a mortalidade de qualquer causa está inversamente proporcional à, à função renal. Ou seja, quanto menor a função renal, maior a chance de maior uma mortalidade. Ah, da mesma forma, quanto pior for a função renal, maior a chance de ter eventos adversos a de origem cardiovascular. A nefrectomia parcial, nós sabemos que uh, tem um resultado oncológico adequado, com melhores resultados funcionais quando a gente compara com a nefrectomia radical, porém do ponto de vista técnico ela é mais difícil uh, e uh, pelo menos aqui a uh, no Brasil, ela ainda está restrita a centros especializados. Então, os hospitais terciários com urologistas que foram treinados durante sua residência, eles conseguem propor a nefrectomia parcial para os seus pacientes. Então, nós sabemos que os desafios técnicos da nefrectomia parcial, a primeira é a ressecção completa do tumor, ou seja, conseguir extirpar o tumor com margem negativa, com tempo de isquemia razoável, Quanto menor o tempo de isquemia, melhor. É fundamental a evitarmos a perda do parênquima renal normal. Então, quanto menos a parênquima renal normal ao redor do tumor a gente conseguir a ressecar, melhor para o paciente. A gente tem que minimizar as complicações e minimizar a morbidade do procedimento. Tentando ah, minimizar a morbidade da nefrectomia parcial aberta, ah, no início do, do século, a nefrectomia parcial laparoscópica pura ah, ganhou um grande ah, incentivo, principalmente nos grandes centros americanos e europeus. Então, ah, a técnica começou a desenvolver. Ah, eu tive o prazer de poder trabalhar com o Dr. Gil, que foi um dos precursores da nefrectomia parcial laparoscópica pura. E esse aqui é um trabalho emblemático que foi publicado em 2007. Uh, utilizando uh, três grandes centros americanos, a Cleveland Clinic, a Hopkins e a Clínica Maio, onde foram comparados 1.800 casos de nefrectomia parcial, uh, laparoscópica pura e aberta, e com uh, o objetivo de comparar os resultados uh, uh, funcionais e perioperatórios. E, uh, para nossa surpresa, eu fazia parte do grupo que estava torcendo para a laparoscopia ser pelo menos equivalente à cirurgia aberta. O tempo de isquemia e as complicações pós-operatórias foram pior ah, no grupo laparoscópico. Então, a gente pode ver aqui que o tempo de isquemia aqui, foi quase 10 minutos pior do que o grupo ah, da nefrectomia parcial ah, aberta. Ah, três anos depois, o Dr. Gil ah, publicou a experiência pessoal dele de 800 casos na nefrectomia parcial ah, pelo acesso laparoscópico puro. E. Ah, o que a gente consegue ver nesse gráfico, a gente acompanhar aqui a linha verde, é a linha que mostra a isquemia quente. Então, ah, para ele chegar ah, com um, um tempo de isquemia média de aproximadamente 30 minutos, ah, ele levou quase 400 casos. Ah, é verdade que, se vocês acompanharem aqui, o grau de, de complexidade dos tumores, seja tumores centrais, seja tumores hilares, eles foram aumentando com o tempo. Tá bom, Mas ah, isso aqui é só para mostrar. Ah, o quão ah, difícil é a curva ah, de aprendizado para a laparoscopia pura? Ah, então, baseado nesses dois trabalhos, uma série de modificações técnicas foram realizadas para minimizar ah, o tempo de isquemia e tentar minimizar as complicações pós-operatórias da nefrectomia parcial minimamente invasiva. Então, a ausência de nós, então, os ah, cirurgiões não passaram mais ficar amarrando, dando nó. Usando a tecla paroscópica, hoje a gente usa aquela técnica de colocar o hemoloque e deslizar ah, para fazer a compressão do parenquima. As ah, técnicas ah, de minimização de isquemia, como a descampeamento precoce, a isquemia seletiva e a ausência de isquemia, ou a de isquemia zero. E nesse contexto, o sistema robótico ganhou bastante espaço, porque as vantagens ah, inerentes do, da utilização do robô acabaram facilitando e muito ah, o aprendizado e a, a evolução da nefrectomia parcial minimamente invasiva. Ah, então, ah, em 2012, ah, o grupo da Cleveland Clinic publicou a primeira a meta-análise com 717 pacientes, sendo desses 313 pacientes que foram abordados com acesso robô assistido, Aí, ah, nessa meta-análise, ah, o, o grupo com acesso robô assistido teve ah, um benefício quanto o tempo de isquemia quente quando comparado com o, o grupo laparoscópico puro, e essa diferença foi ah, significativa. Três anos depois, ah, um, um, um grupo coreano publicou novamente uma revisão sistemática da literatura e uma meta-análise com mais de 2.200 pacientes, ah, e nesse estudo, já um, um pouquinho mais robusto, ah, o acesso robô assistido foi associado com resultados mais favoráveis. Na conversão ao acesso aberto ou conversão à nefrectomia radical, o tempo de isquemia quente foi inferior no grupo robótico, a alteração do ritmo de filtração glomerular e o tempo de internação foram todos favoráveis ao acesso robô assistido. Em 2015, esse estudo é muito interessante porque todos os autores são profissionais da saúde ou economistas. Então não tem nenhum urologista ou outro médico ah, envolvido como autor ah, nesse trabalho. Eles usam o banco de dados americano de 96 a 2010. E eles usam ah, basicamente todos os tumores de rim, os menores de sete, maiores de 7, e fizeram uma correção, uma regressão logística para corrigir as variáveis. E o resultado desse trabalho foi que ah, em hospitais que possuem um sistema robótico, o índice de nefrectomia parcial é 50% maior do que na época os hospitais que não tinham ah, o robô, ou seja, a utilização do robô, o fato do hospital adquirir um robô aumentava em 50% o número de nefrectomias parciais realizadas naquela instituição. Então, ah, o, o, o acesso ao robô assistido aumentou o acesso à nefrectomia parcial e a nefrectomia parcial ah, reduziu a mortalidade e a insuficiência renal crônica. A... Ah, no nosso meio, é, é isso que a gente pôde observar também. Então, a, esse aqui é um gráfico que mostra a, a evolução dos números da, da nefrectomia parcial a, lá no Einstein. Então, a gente começou em 2008. A, então, a, isso aqui, esse gráfico aqui basicamente mostra 11 anos da experiência da nefrectomia parcial a, no Hospital Israelita Albert Einstein. A, nós já temos mais de 570 casos de nefrectomia parcial robótica. Só no ano passado foram mais de 80. E no ano passado, mais de 80% de todas as nefrectomias parciais realizadas naquela instituição ah, foram com a utilização da tecnologia robótica. Então, ah, é um padrão que se aproxima muito aos, aos grandes centros americanos. O, o acesso aberto ele está perdendo espaço em detrimento da utilização ah, do sistema robótico. Isso ah, aqui é um, um, o primeiro ah, estudo que mostra a. Ah, o segmento oncológico desses pacientes. Então, a, é, o grupo da Cleveland Clinic, o primeiro autor é o Dr. Yuri, que é um brasileiro que foi fellow a, lá a, naquela época, e analisou basicamente 115 anefractomias parciais a, em 110 pacientes. Então, a, o, a sobrevida global de ah, 91% com segmento de 5 anos e a, a sobrevida câncer específico de 97, que é basicamente a sobreponível aos resultados da nefrectomia ah, parcial aberta. Nesse estudo, o tamanho médio de tumor foi 2,6 centímetros, ou seja, ah, só tamanho médio pequeno, numa lesão menor que 3 centímetros, e o risco de mortalidade nessa série foi as comorbidades do paciente e, e não o emprego da nefrectomia parcial. Então ele esse estudo acaba confirmando uh, um, um segmento de pelo menos cinco anos uma, uma sobrevida global e ser específica que é similar aos estudos da época que tinham a nefrectomia parcial aberta. Uh, nesse ano o uh, uh, grupo uh, do Memorial uh, junto com uh, alguns outros grupos acabou publicando uh, uma comparação ah, da sobrevida, comparando a nefrectomia ah, parcial aberta e uma nefrectomia minimamente invasiva, aqui contando os casos robóticos e o, os casos ah, laparoscópicos puros. Então, foi uma série ah, com mais de 5 mil pacientes, ah, a maioria dos casos foi operado com acesso minimamente invasivo, seja laparoscópico puro ou robótico, e aqui a gente consegue ver ah, que tanto na sobrevida global Quanto à sobrevida câncer específica, não houve ah, diferença ah, entre ah, os grupos. Então, ah, nesse aspecto, a ah, sobrevida global, sobrevida câncer específica ah, e a presença de segunda cirurgia nesses pacientes, ah, não, não houve diferença entre os grupos. Ah, um fato que foi até inesperado, mas que ah, é, foi encontrado nesse trabalho, foi que o grupo de pacientes submetidos ao tratamento minimamente invasivo ele recebeu um tratamento adjuvante uh, significativamente maior do que os pacientes que foram tratados com a, a cirurgia aberta, ou seja, isso pode estar mostrando, uh, eles não tem como analisar esses dados, porque uh, o banco de dados não é tão completo, mas esses pacientes que foram operados com acesso laparoscópico puro robótico, eles receberam mais tratamento adjuvante, pode mostrar aí uma falha no tratamento uh, oncológico nesses pacientes, mas uh, a, a explicação eles não conseguem dar com esse trabalho. Mas ah, uma das falhas desse trabalho é que eles não mostram a incidência de margem entre os dois grupos, ah, nem o, ah, os protocolos de tratamento adjuvante para esses pacientes nas diversas instituições que eles foram operados, e nem se os cirurgiões que estavam realizando ah, a, a cirurgia minimamente invasiva estavam na sua curva de aprendizado. Então, ah, o que a gente conseguiu ah, deduzir desse trabalho foi que não há diferença sobre a vida global ou sobre a vida específica, mas que. Ah, esse fato dos pacientes terem recebido mais terapia sistêmica no grupo minimamente invasivo tem que ser estudado a mais profundamente. Quando a gente vai abordar a curva de aprendizado da nefrectomia parcial, no ano passado, na European, esse grupo de grandes centros europeus acabou publicando o impacto da curva de experiência do cirurgião nos resultados peroperatórios. Eles analisaram mais de 450 pacientes e o que eles puderam observar aqui, quando a gente vai avaliar o tempo de isquemia quente, nos primeiros 100 casos ele tem uma melhora significativa e a partir do caso 150 ele acaba entrando num platô. Quando a gente vai avaliar agora as complicações pér desses desses cirurgiões, mesmo com 300 casos, tá vendo sempre uma evolução, ou seja, a gente mesmo com 300 casos a evolução está sendo constante. Então o que ele conseguiu deduzir aqui é que ah, existe obviamente uma, ah, uma uma correlação importante entre a experiência do cirurgião e os resultados, que depois de 150 casos de nefrectomia parcial robô assistida, o tempo de isquemia ah, quente entra num pato. Obviamente que ah, isso deve estar relacionado com o grau de complexidade das lesões operadas pelos cirurgiões também. Ah, quando a gente vai ah, expandir a, a utilização da nefrectomia parcial, esse trabalho do grupo da Cleveland Clinic, que foi publicado em 2010, que mostram trabalhos com tumores T1B, ou seja, de 4 a 7 centímetros que foram operados com nefrectomia parcial. A gente pode ver aqui que a sobrevida global foi, favoreceu a nefrectomia parcial, a sobrevida câncer específica foi semelhante. E aqui, a, essa sobrevida global deve estar provavelmente associada à melhor preservação da função renal nos pacientes submetidos na nefrectomia parcial. Uh, um ano depois, uh, o mesmo grupo da Cleveland Clinic publicou a, a experiência dos pacientes que, clinicamente, tinham tumor T1, ou seja, menor que 7 centímetros, eram 2.511 pacientes que entraram no estudo. Desses pacientes operados, 213, a patologia mostrou que eles foram a, a, o estadiamento mudou para T2 ou T3 e a, 95 desses pacientes apresentaram grau de Furman a 4, ou seja, eles, eles receberam uma piora no estadiamento das suas lesões no tumor que a, era clinicamente T1. Aí, o que eles mostraram aqui que a nefrectomia parcial a, tem um resultado a, de sobrevida global a, melhor do que os pacientes que foram tratados com a nefrectomia radial. E o resultado do câncer específico foi semelhante nos dois grupos. Ou seja, novamente, a provável preservação da função renal nesses pacientes, mesmo esses tumores que acabam mudando o estadiamento patológico e os tumores de alto grau, podem ser tratados com uma nefractomia parcial com segurança. Em 2007, uma revisão sistemática da literatura e meta-análise, com. Comparando a nefrectomia parcial e a nefrectomia a, radical para tumores T1B, ou seja, maiores que 4 centímetros e tumores T2, a, mostrou que a, na mortalidade geral, a, os dados favoreceram a nefrectomia parcial, a diminuição do ritmo de filtração glomerular, os resultados foram favoráveis também a, a, aos pacientes tratados com nefrectomia parcial, ou seja, a função renal piorou menos quando eles foram tratados com a nefrectomia parcial, a, a, a mortalidade de câncer específica foi semelhante entre os dois grupos, ou seja, a utilização da nefrectomia parcial ah, nesse grupo não impactou ah, ah, o resultado oncológico. Mas, quando a gente vai avaliar as complicações pós-operatórias, elas foram favoráveis ao grupo da nefrectomia radical, ou seja, para tumores maiores, a nefrectomia radical teve menos complicações do que ah, quando a nefrectomia parcial ah, foi utilizada. Isso aqui foi publicado em 2013 no Journal, uh, expandindo novamente uh, a utilização da nefrectomia parcial robótica, agora para tumores e nefrometria moderada ou alta, ou seja, tumores mais complexos. A gente vai comentar mais para frente uh, o, o, impra, o impacto que a, nefro, a nefro, nefrometria tem. Uh, tratamento na execução da nefrectomia parcial mas esse estudo ah, ele comparou 217 pacientes em que 80 ah, tratados com a técnica robótica, 136 com a técnica aberta ah, nesse estudo tamanho médio das lesões 3.8 centímetros aí ah, basicamente o que eles ah, concluíram foi que ah, os dois grupos são semelhantes quanto aos resultados perioperatórios e o grupo robótico ah, apresentou ah, uma men um menor tempo de internação então os pacientes tiveram os mesmo resultado só que a, a morbidade da, da nefrectomia parcial roboassistida foi menor do que a aberta para esses tumores de nefrometria mais alta. Então, o que é fundamental para a gente melhorar ah, os nossos resultados na, na execução da nefrectomia parcial? Ah, um estudo radiológico e um planejamento cirúrgico é fundamental, uma equipe experiente, ah, o anestesista, ah, o assistente que está em campo, a instrumentadora, ah, o, o, o grupo de enfermagem que toma conta do paciente na enfermaria, tudo isso, obviamente, é muito importante para que a gente consiga os melhores resultados. Ah, Timeout pré-clampeamento ou pré reseção o que, que é isso? Ah, antes da gente clampear ou começar a ressecar o tumor, ah, é, é fundamental que a gente cheque se os instrumentos estão ok. Ah, a gente sabe que no XI, o instrumento tem um pontinho e fica vermelho quando ele vem. Se não é assim, isso não acontece. Então, a pior coisa que você quer, você, por exemplo, depois de ter ressecado o tumor, você coloca o porta-agulha lá para fazer a e o porta-agulha está vencido. Então, a fazer o timeout antes, você coloca um instrumento no braço do robô, só para checar se ele não está vencido, se ele está funcionando de maneira adequada. A checar se os bulldogs a, estão preparados, se todos os fios que vão ser necessários estão preparados, se os hemolocks estão colocados e tudo isso. Então, antes da gente começar a fazer o campeamento ou a ressecção da lesão, a checar todos os materiais, a monitorar os resultados cuidadosamente, então saber o tempo de isquemia, as suas margens, a quanto de alteração a gente tem na, na, no ritmo de filtração glomerular, as nossas complicações para que a gente possa evitar as complicações ou fazer o diagnóstico o mais precoce possível para que o tratamento seja menos complexo e chegar a fazer o, o follow-up oncológico para desses pacientes. Planejamento radiológico, uma tomografia, uma ressonância com estudo vascular é, é fundamental para a gente saber a distribuição arterial e venosa, então a, a quantidade de vasos, a posição, se a artéria está acima da veia e tudo isso, se alguma alteração, uma má formação que, que possa haver. A, a nefrometria, ou seja, o, o ah, o, o grau de complexidade da lesão que a gente vai tratar. Então, ah, isso aqui, idealmente, tem que estar no laudo para facilitar. É uma maneira objetiva da gente entender o quão complexo o tumor que a gente vai, vai tratar. A ah, preditores e gordura tóxica, aquela quando a gordura da gerota ah, ela está firmemente aderida à cápsula renal e fica muito difícil de secar. Então, a clínica Maio tem até um score que eles usam para isso. Então, ah, é... Na minha opinião, pelo menos, é o que mais atrapalha a maniafrectomia parcial a robótica é a presença dessa gordura tóxica. Fazer a reconstrução a tridimensional, ou mesmo a impressão em impressora 3D, para que a gente possa, principalmente nos tumores mais complexos, para que a gente possa realmente fazer um planejamento a pré-operatório para ter uma ideia melhor do que exatamente vai acontecer durante o ato operatório. E a realidade aumentada, que ainda não é... A rotina, mas uh, em breve a gente está vendo que cada vez mais em congresso está uh, sendo mencionado isso. Cada vez mais centros estão desenvolvendo as tecnologias para a gente consiga fundir imagens em tempo real uh, no visor do robô, para que haja uma facilitação uh, da execução uh, da nefrectomia parcial. Então, isso aqui é o, o, o conhecido já, o Renal Score que ah, basicamente é uma maneira objetiva de ah, avaliar a complexidade do tumor que a gente vai tratar. Então, ah, vocês podem ver que ah, o, o fato do tumor ter o mesmo tamanho ah, muda a complexidade ah, de acordo da localização, relação com o seio renal e tudo isso. Então, o renal score o que, que ele avalia? Ah, o diâmetro máximo ah, das lesões, ah, o quanto que o tumor está endofítico, ou exofítico, ah, a, a proximidade do sistema coletor ao seio renal a localização em relação à linha polar e ele vai ganhando um, dois ou três pontos para cada um uh, desses itens e, e aí ele acaba chegando a um score final, então quando a gente vai avaliar uh, um, tumores que tem score de 4 a 6, são tumores de baixa complexidade, então são esses tumores aqui por exemplo, uh, score 7 a 9 são tumores de complexidade moderada, são os que estão no número 2, uh, e o score de 10 a 12 são os tumores uh, altamente complexos, ou seja, são tumores endofíticos, mesmo que sejam pequenos, são tumores que têm um amplo contato com o C renal ou, ou a via excretora, e são tumores que uh, não estão totalmente uh, exofíticos. Então, uh, existem outros uh, scores para avaliar a complexidade, então, uh, a gente viu o Renal, tem o score de Padua, tem o C-Index. E uh, esse aqui foi um trabalho que foi publicado no International Brazilian Journal em 2017, num grupo uh, de Nova York do Memório, onde a gente tem dois brasileiros aqui, o Renato Corrádio e o Lucas. Então, eles mostraram aqui que todos esses três uh, scores, o C-Index, uh, o Renal e o Padua, uh, e eles foram avaliados em 283 pacientes, e os três se associaram com sangramento, tempo de isquemia, tempo de danação e, e, e alteração do ritmo de filtração glomerular em 12 meses. Então, quanto mais complexo a lesão em qualquer um desses índices utilizados, a maior a chance do segramento, maior a chance do tempo de isquemia aumentar, de o paciente ficar mais tempo internado e de haver uma diminuição maior do ritmo de filtração em um ano. Tá bom? Então, esses três índices foram validados por esse grupo e os três tiveram o mesmo resultado. Ah, isso aqui é só um, um, um trabalho que foi publicado em 2018, ah, que mostra com a, o que ele chama de a hiperacurácia a tridimensional a reconstrução para, para, para os tumores mais complexos. Então, a, esse estudo mostra que quanto mais elaborada a reconstrução, maior a nossa capacidade de abordar tumores com nefrometria mais complexa. Isso, sem dúvida nenhuma, é, é, é verdade. Quanto mais conhecimento a gente tiver sobre a vascularização do rim. Melhor a gente pode abordar encarar, e encarar e a cirurgia fica a, mais fácil até factível. Ah, isso aqui é só para mostrar a, o papel da impressão tridimensional com esses modelos aqui. Então aqui a gente tem o, o Aurus a, Dourado, que é lá do Piauí, que, que é, a, tem uma experiência muito grande. Ah, ah, nessas impressões tridimensionais, ele criou um aplicativo que, que facilita bastante a visualização e fazer o planejamento cirúrgico, ah, então ah, basicamente aqui ah, a gente pode usar isso para fazer ah, desde o treinamento em dry lab, que, ah, desde o planejamento cirúrgico nesses casos mais completos, tanto na tretomia parcial como a cirurgia percutânea, por exemplo, então ah, a impressão 3D ah, tem uma, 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 Vai ganhar a, a utilização nos próximos anos. Ah, isso aqui é um trabalho de Fukuoka, do Japão, onde, de novo, ah, ele usou a, a navegação intraoperatória, tá, para mostrar que, quando a gente usa a navegação intraoperatória, a, a quantidade de tecido retirada além do tumor é menor. Ou seja, a gente joga menos parênquima renal são fora quando a gente faz a, a, a navegação intraoperatória com o, o, o sistema desenvolvido lá em Fukuoka. Então, só para mostrar que ah, essa esse quantidade de, de volume de, de parênquima renal que a gente preserva, provavelmente vai ter impacto no futuro para ter uma melhor preservação da função renal. Isso aqui foi publicado no ah, ano passado, ah, um grupo... Uh, europeu grande, com grande experiência na flectomia parcial, uh, mostrando a utilização de realidade aumentada. O que, que é isso? É a fusão de imagem em tempo real no console. Então, uh, só para dar um exemplo aqui, uh, depois que uh, uh, o tumor é ressecado, você consegue uh, saber exatamente onde estão passando os vasos que ainda estão presentes lá, ou que estão eventualmente estão em grande, e uh, os cálices que estão abertos ou não. Então ah, com isso, a gente consegue fazer com mais segurança os tumores complexos, diminuir tempo de isquemia, sangramento intra e, e, e pós-operatório. Então, ah, esse é um fator ah, bem importante que vai ganhar espaço, eu não tenho dúvida. E a plataforma robótica é uma, uma plataforma que ah, ah, consegue ah, fazer uso dessas novas tecnologias de maneira mais fácil do que o acesso laparoscópico patoscópico puro ou aberto, por exemplo. Tá bom? Ah, esse é um trabalho publicado em, em, no ano passado, ah, mostrando o papel da, da fluorescência durante a, a nefrectomia parcial robô assistida. Um grupo ah, multicêntrico ah, que avaliou 318 minutos. Então, ah, o que eles mostraram aqui ah, que o pico de fluorescência ocorre dois minutos após a injeção. Ah, nesse grupo de 318 pacientes, ah, a trifecta, o que, que é isso? A ah, tempo de isquemia menor que 20 minutos, mais negativa e ausência de complicação. Ah, foi ah, conseguido em quase 80% dos casos, que é um número ah, bastante favorável. Então, as principais indicações, na opinião desse grupo, da utilização da fluorescência ah, é a dúvida de vascularização ah, ou perfusão renal, ah, confirmar ah, a isquemia, ou seja, se ah, quando a gente coloca o o, clampeia, o, o tronco da artéria renal, se o rim realmente está isquêmico. Em casos de isquemia seletiva, para ter certeza que a área que vai ser abordada, que a gente quer fazer ressecção do tumor, realmente está isquêmico. Em tumores complexos, com nefrometria moderada e alta, e anomalias anatômicas, como rim ferradura, rim únicos e rim pélvicos. Então, isso aqui talvez seja a grande vantagem de a gente conseguir colocar a tecnologia do Firefly durante a neflectomia robótica. Então, essa aqui pra, é a endocianina, essa aqui é uma ampoula que a gente encontra na maioria dos hospitais que tem o que tem um robô hoje, uma ampoula de 25 ah, miligramas, a gente dilui para 10 ml e pede para o anestesista aplicar de 1,5 a 2 ml por vez, de acordo com o peso do paciente. Ah, uma coisa que às vezes atrapalha, se a gente faz a primeira aplicação, o rim fica verde, para a gente poder... Ah, Uh, utilizar de novo a indocianina, ou seja, para esse rim deixar de, de eliminar a indocianina o contraste, que é uma, a eliminação dela hepática, cai na bile, a gente tem que esperar pelo menos 15 minutos. Então, se vamos supor que você uh, clampeou a artéria, injeta a inducianina, o rim fica verde, isso vai procurar o morto da artéria e se acha, você não vai conseguir injetar logo depois para checar se o rim está isquêmico ou não. Então, a gente precisa de 15 minutos até para o rim lavar esse contraste. Então, para ativar o Firefly, a gente está ativando um filtro próximo de uma luz infravermelha, tá bom? E para quem nunca ativou, a ativação do Firefly faz simultaneamente pressionando o pedal da câmera e utilizando o finger clutch. Então, isso é muito importante para a gente fazer a utilização dessa tecnologia. A gente sabe que a alteração da função renal na nefrectomia parcial. Ah, é multifatorial. A, a, a função renal pré-operatória é muito importante, a ressecção do parênquima renal, quanto menos, menor o impacto, o tempo de isquemia e a maneira com que a gente faz a reconstrução ah, do defeito renal. Ah, obviamente que o, os, os três, a ressecção do parênquima renal, o tempo de isquemia e a reconstrução renal, são ah, fatores que a gente consegue modificar. Quanto à função renal pré-operatória, infelizmente, na maioria das vezes, a gente não consegue melhorar muito antes da cirurgia. Quando a gente vai falar de planejamento cirúrgico, ah, basicamente a gente tem que planejar ah, antes da, do que a gente está, ah, antes de fazer a ressecção e a reconstrução, essa a ressecção vai ser uma nefrectomia parcial clássica, que a gente tem que tirar com ah, uma margem de parenquima, ah, uma enucleação ou uma técnica híbrida, que é normalmente o que acontece, ah, onde na parte mais profunda, a gente acaba enucleando o tumor, e na parte mais superficial, para você não entrar muito rente o tumor, você acaba entrando um pouquinho mais longe, para acabar encontrando esse plano, essa cápsula, essa pseudocápsula tumoral nos níveis mais profundos. A planejar como é que vai ser a isquemia: se a gente vai a, a clampear a artéria principal, fazer um clampeamento seletivo. Se a gente vai usar a técnica de descampeamento precoce, a gente vai ah, simplesmente ah, fazer a ressecção da lesão com, sem nenhuma isquemia. Quem irá campear é o assistente do console, a gente tem aqueles bulldogs da Scala, que a gente consegue segurar com as pinças robóticas, principalmente o progás, para a gente aplicar, ou normalmente o cirurgião que está ah, de assistente, ele vai colocar um, um bulldog laparoscópico. A utilização de imagem entre operatórios, como o ultrassom e a fluorescência, acho que a gente vai ficar bem claro nos casos que eu vou mostrar ah, depois. E como que a gente vai fazer a reconstrução renal. Então, em um plano, A2, ah, como é dois, como é que o defeito vai ficar fechado, eu vou conseguir aproximar a cápsula, né, ou, ou isso não vai ser possível. Então, tudo isso tem que ser planejado antes de a gente fazer o campeamento e começar a fazer a ressecção. Ah, então, isso aqui... É um trabalho que um grupo que tem grande experiência com nefrectomia parcial robótica publicou em 2019 uma experiência com mais de 600 casos. Esses 600 casos foram operados de 2010 até 2016, ou seja, não são casos contemporâneos, mas uma experiência muito grande desses cirurgiões que têm uma experiência enorme. Então, na época, o tamanho médio dos tumores operados era de 3,3 centímetros. A maioria dos uh, tumores tinha um renal score de intermediário e só 10% eram tumores uh, mais complexos. Então, uh, o que a gente pode ver aqui é uh, o tempo operatório, foi em duas horas e meia, sangramento médio 170 uh, ml, a, a, a artéria renal principal, o tronco da artéria renal foi clampeado em quase 80% dos casos, a isquemia seletiva em 16%, e só em 3,5% a ressecção foi realizada sem nenhum tipo de isquemia, tá bom? O tempo médio ah, de isquemia quente, né, nessa caso isso, foi 16 minutos, ah, passou de 20 minutos em 22% das vezes, e passou de 30 minutos somente em 3% dos casos. As complicações ah, maiores, ou seja, o, o de indo ah, maior que 2% ah, ocorreu em torno de 4%, então 3,9%, ah, e o, o, a alteração média do ritmo de filtração glomerular foi em torno de 11. Então, ah, um resultado bastante adequado. Então, ah, quando a gente vai avaliar a, a parte técnica, vocês conseguem ver aqui, essa aqui é uma a nefrectomia parcial a padrão, vocês têm o um tumor aqui, a gente consegue ver uma, uma lâmina de parênquima que é ressecada ah, junto com o tumor, e essa aqui é uma enucleação. Então, a gente não vê... Ah, essa lâmina de parênquima, então ah, a ressecção é normalmente realizada de, ah, não de maneira cortante, tá bom, mas é uma dissecção romba que é realizada nessa pseudocápsula tumoral. Então, ah, nesse trabalho publicado em 2017, ah, comparando 57 pacientes com nefrectomia parcial versus 53 que foram enucleados, a preservação de parênquima foi ah, semelhante, 96 versus 89%. A preservação da função foi semelhante também, 96% ah, no grupo da enucleação 93 na nefrectomia parcial, ah, e isso não foi significante. O tempo de a, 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 o número de casos realizado com sem isquemia nenhuma foi muito maior no grupo a, que foi anucleado, Foi 56% das vezes a, a esse cirurgião conseguiu fazer a enucleação sem isquemia contra 2% da nefrectomia a clássica. Então, a, o, o que eles a, a, acabaram constatando aqui é que a enucleação a, maximiza a preservação de parênquima renal, a, porém não houve diferença a, funcional a, quando a gente avaliou os dois grupos. Então, isso aqui é uma meta-análise avaliando novamente a nucleação versus a nefrectomia parcial clássica para tumores a menor que 7 centímetros, foi uma revisão sistemática da, da literatura e meta-análise e nessa revisão sistemática publicada no ano passado, os resultados foram favoráveis em nucleação no tempo operatório, já foi mais rápido. o sangramento estimado foi menor no grupo de nucleação, essa preservação de, de parênquima maior levou uma menor alteração de ritmo de filtração e eles tiveram menos complicação. Então, a, a, nesse estudo que já a, teve um número maior de pacientes, a enucleação não foi apenas menos traumática, mas foi, a, beneficiou a recuperação perioperatória a, e a recuperação funcional desses pacientes. Quando a gente vai a, a abordar o tema de... A, isquemia, é uma coisa que está sempre mudando, é bem dinâmica, os conceitos de tempos em tempos acabam sendo alterados, então, a, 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 aquele tempo de isquemia clássica era de 30 minutos, 25, 20, a, cada minuto conta, tudo isso a, foi uma, a, vem mudando com o tempo. Essa meta-análise que foi publicada no ano passado, vocês vêem aqui, a, grandes nomes estudiosos da, do tempo de isquemia, Torcamp, Delvam Poppel, o Gil, então, a eles chegaram à conclusão que nessa meta-análise que os estudos que essa meta-análise é baseada têm um baixo nível de evidência então são a maioria retrospectivos com um pequeno número de pacientes e nessa meta-análise eles não conseguem chegar a, a um resultado de qual método de isquemia é melhor então nenhuma dessas técnicas de isquemia pode ser recomendada sobre as outras obviamente que a gente sabe que quanto menor o tempo de isquemia é melhor mas a, o ideal é que a cada técnica cirúrgica seja personalizada para cada tipo de paciente, cada tipo de tumor. Então, pacientes que já tem uma alteração a, de, de função renal tem que ser abordado de um jeito. Paciente de rim único, como aos pacientes que têm um rim contralateral normal e um tumor não tão a, complexo, pode ser a, a, abordado de a, a maneira clássica de campear a artéria renal. Então isso aqui é uma técnica que a gente vai mostrar nos vídeos, que é, que é o desclancamento precoce. O que, que é isso? Normalmente o, o, o clássico na né, efetomia parcial minimamente invasiva é fazer ah, uma linha de estrutura profunda, normalmente contínua, e uma linha de estrutura na cortical do rim. Então ah, essa técnica de desclancamento precoce ah, quer dizer que depois da primeira linha de estrutura a gente retira o, o, o bulldog. e e essa série aqui, lá de Boston, com mais de 400 pacientes, mostrou que o tempo de isquemia foi menor que as outras séries disponíveis na literatura, o sangramento ah, foi bem adequado comparado com as outras séries, e, ah, assim como o índice de transfusão é menor que 1%, ou seja, é uma técnica que diminui o tempo de isquemia ah, sem o um aumento no sangramento. Então, ah, de novo, ah, é um estudo ah, prospectivo randomizado, comparando aqui, a resecção desses tumores com clampeamento e sem clampeamento, tá bom? Com 40 pacientes em cada braço, um follow-up de três meses, tá? E esses pacientes, eles foram seguidos quando o corpo, ritmo de filtração estimado, mas sintitografia renal. Ah, o, o tempo de isquemia no grupo que teve clampeamento foi 19 minutos, o outro grupo, obviamente, não teve ah, clampeamento, e não houve benefício de preservação renal nesse estudo randomizado. A regressão logística mostrou que os fatores mais importantes para a preservação da função renal são a idade, ritmo de filtração glomerular pré-operatório, tempo operatório, a nefrometria do tumor e comorbidades presentes nesses pacientes. E, por fim, o aspecto: o quanto que a gente deve mudar a nossa reconstrução de rim para tentar preservar mais função. Então, isso aqui é o clássico né? fazer uma linha de estrutura. Uh, profunda e uma segunda linha uh, de sutura uh, na cortical. Uh, basicamente, esse trabalho ele está ele, ele, ele tentando demonstrar que a gente pode abolir essa segunda linha de sutura de maneira uh, segura, com um resultado funcional superior. Ou seja, uh, quando a gente faz para tumores uh, obviamente selecionados, para casos selecionados, a gente pode fazer só a primeira linha de sutura. Uh, e não fazer a segunda linha de estrutura, porque ah, quando a gente faz essa linha de estrutura, basicamente a gente está esquemeando ah, toda a borda da lesão, tá bom? Então, as complicações e o sangramento nos dois grupos, pelo menos nesse estudo, ah, foram similares, é uma coisa que é factível. Agora, ah, partindo agora para uma parte mais... A prática, isso aqui é, é o posicionamento, ah, eu não uso mais o posicionamento na braçadeira, a gente teve alguns casos que teve pacientes com dor no ombro, a gente deixa o longo e esse paciente ele tem um lateralizador aqui para evitar a ah, que o plexo braquial fique ah, distendido, então eles ficam totalmente apoiados, o braço fica, fica solto, só a, a mão fica fixa aqui para não cair no campo. A colocação de trocáteros varia muito de cirurgião para cirurgião. Essa aqui é normalmente a, a, a colocação de trocáteros que eu uso para o SI. Então, os dois trocáteros de 12, aqui vai ficar ótica. Mão esquerda, mão direita, quarto braço, assistente. Mas ah, existem infinitas alterações de colocação de trocáteros. Então, existem grupos que só usam dois braços para evitar gastar drape e pinça. Então, esse aqui é a colocação clássica para o XI, que a, a Intuitive advoga colocar todos os trocados do robô em linha. Então, esse é um caso de um tumor endofítico no rim único, esse paciente, ele, ele tinha um, um, um tumor de quase 3 centímetros no polo inferior. Na, na avaliação radiológica, a gente observou que esse rim tinha três artérias, então a nossa estratégia aqui ia ser fazer ultrassom a demarcar os limites do tumor, fazer o campeamento da artéria inferior somente, aplicar a e fazer a ressecção. Então, a gente pode ver aqui: vocês vão ver, esse aqui a gente está usando o ultrassom antigo, onde o assistente que está manipulando o ultrassom. Então, o cirurgião fica pedindo, vai para lá, vai para cá, e, e aqui a imagem no, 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 no Tile Pro, né? Então, a gente tem essa imagem no console, o cirurgião não precisa tirar os olhos do console para ter a imagem em tempo real do ultrassom. Essa aqui é a artéria inferior, a gente vai colocar o Bulldog, então, essa aqui é a colocação, o, o Marcelo, o, a, meu sócio que está colocando aqui. Então, a gente vai indicar injetar endocinina vocês podem ver que praticamente a área do tumor inteira está perfundida está verde a gente podia ou, ou clampiar o artéria ou seguir ah, dessa forma e foi que a gente optou por não clampear o rim todo era um, era um tumor ah, um rim único então, vocês podem ver aqui a ressecção. a, a ressecção está Tá ocorrendo com o rim praticamente descampeado, então vocês podem ver um sangramento. O Marcelo está tá segurando o vaso maior. E normalmente, depois que a gente faz essa primeira linha de sutura, o, o sangramento praticamente para. Hoje, na maioria das vezes, sempre que é possível, a gente não faz a segunda linha de sutura, mas nesse caso a gente acabou fazendo. E esse aqui é o aspecto final a, desse, dessa lesão. Então a gente pode ver aqui o rim perfundido com a. Aqui a renal em dois planos, que é o parcial, a anafrectomia parcial clássica. Né? Ah, esse tumor aqui é uma paciente bem jovem, ah, obesa mórbida, vocês podem ver aqui o, o subcutâneo bem grande. Um tumor posterior totalmente endofítico, esse tumor foi ah, biopsiado, é um carcinoma de células claras, foi biopsiado até ah, fora do Brasil, e a gente optou por a, a utilização da anafrectomia parcial robótica. Então, essa aqui já é a face posterior do rim direito. Então, o rim já está rodado. Então, aqui a gente consegue ver a, o Prograsp adaptando no, no probe da BK. Vocês podem ver aqui a, a imagem. É muito melhor. O cirurgião consegue, com a mão esquerda, controlar o probe. Aí ele vai demarcando os limites do tumor. Então, o cirurgião tem autonomia total. Ele não depende do, do auxiliar em campo para manipular a... Nada, basicamente. Então, com a mão esquerda ele segura, ou eu estou segurando o proibitrofissão, com a mão direita eu faço a, a demarcação da lesão. Então, uma vez que a lesão está tá demarcada, a gente vai então a seguir. A gente, esse aqui é, é, o, é o tronco principal da terra renal direita. Então, a está colocando o bulldog. A gente usa a indocianina Vocês podem ver lá que o fígado está perfundido, o rim não está e a gente vai proceder com a ressecção da lesão. Então, essa aqui vai ser uma nefrectomia paracel clássica, então vocês não veem o limite do, do tumor em nenhum momento. Tá bom? É importante lembrar que esse tumor está bem posterior, encostado no seio, então quando a gente for reconstruir, a gente não pode passar ponto muito fundo aqui, senão a gente acaba pegando os seus principais arteriais e aí o rim fixo isquêmico, tá bom? Então, uh, esse aqui é o tumor uh, saindo, esse aqui é o defeito, que vai ficar uh, na parte posterior do rim direito, e aí a gente vai fazer a reconstrução. Normalmente eu uso um VELOC 3.0, numa agulha V20 ou GS22 para fazer o primeiro, primeiro plano. Lembrar que esse, essa estrutura... Mais profunda aqui, a gente não pode fazer muito funda para não pegar os. Aqui está o hilo, só que tá... a gente está vendo isso do lado de trás do rim. E depois que a gente acaba, injeta a indústria para checar realmente se o rim está perfundido. Então, é uma segurança que a gente não pegou nenhum ramo principal arterial. Então, vocês podem ver o, a, o rim a, começando a perfundir aqui, mostrando que ele está com a perfusão a, normal. Esse aqui é um exemplo de descolagem precoce, ah, que ah, basicamente ah, o que a gente vai demonstrar aqui é que depois que a gente fizer a primeira linha de estrutura, isso aqui é um tumor, isso aqui foi um caso que nós operamos ah, lá em Curitiba. Então o Marcelo está colocando o, o bulldog, a gente vai fazer a fratura parcial. Nesse caso ah, ele tinha um pouco daquela gordura tóxica, a gente não conseguiu fazer uma exposição muito grande, mas a gente fez o suficiente que, que, que precisava para tirar o tumor com segurança. Então, de novo, a gente não vê o, o limite do tumor em nenhum momento aqui. Uma vez que o tumor é, é, é ressecado, então a gente vai fazer aquele primeiro plano. Aqui acho que a gente estava tá usando o Quill. a gente faz uma estrutura com esse filtro em hemolock, então a gente vai fora dentro, corre dentro, dentro, dentro. Então eu não fecho separado a via escretora nada disso, a gente tem que ver onde está a abertura da via escritora e fechar, mas eu faço uma estrutura contínua. E aí o último ponto dentro fora, a gente coloca dois hemolocks, o primeiro no meio e o segundo, acho que agora não vai, não vai aparecer, o segundo na alça, que ele fica mais fixo e a gente retira o bulldog, normalmente leva de 1 a 2 minutos até estar totalmente perfundido, então você tem esse tempo para fazer o segundo plano, se for necessário, eu uso um Vicryl 0, numa SH, numa CT1, essa aí acho que era uma, uma CT1, então, o, o primeiro é sempre no meio, para distribuir a, a, a pressão, senão ele acaba entrando no parênteses, e o segundo a, na trava, para ele ficar mais fixo. E aí, esse vai ser o aspecto final. Eu dou, normalmente eu dou pontos separados, depois, se precisar, eu volto, faço o X, o U com, esse, com essa segunda linha de estrutura. E aqui, só para mostrar que a, a perfusão do defeito. Ah, esse aqui é um, é um caso, ah, pelo menos diferente, Isso esse aqui é um tumor... Até de baixa complexidade, ele é bem. Ele está no, quase no meio do rim, um pouquinho para o polo inferior. E ele tinha um cálice de quase. um cálculo de quase 2 centímetros. No cálice ficava logo abaixo. Então a gente acabou fazendo isso aqui, a execução da lesão a, sem isquemia. Então vocês podem ver que vai sangrar um pouquinho. Aqui o Marcelo está fazendo a compressão dos vasos maiores e aí a gente acabou abrindo esse cara que estava bem embaixo do defeito e acabou associando uma nefrolitotomia já que a gente estava lá por que não né então a gente acabou retirando e depois fechando o defeito da maneira usual então o planejamento pré-operatório é muito importante isso aqui é um caso de múltiplos tumores então é só para mostrar que ah, os pequenos ah, o ideal é fazer ah, sem isquemia guardar isquemia para os maiores então se você planeja isso ah, antes da cirurgia tá todo mundo ah, na mesma página sabendo exatamente o que vai acontecer fica aumenta a chance de dar de dar certo isso aqui é um tumor hilar ah, cístico está ah, sentado aqui ah, nos vasos no rim esquerdo então ah, isso aqui foi um caso ao vivo que a gente fez lá no ar, isso aqui é só para mostrar o, pro, o prograsp, o Marcelo aqui vai colocar o transdutor, ele tem uma abinha que vocês podem ver que o progresso se encaixa perfeitamente, então essa é a grande vantagem, além da definição que é muito melhor do que o, os outros aparelhos, que o, o cirurgião tem a, a autonomia total para fazer a, a demarcação. Estou fazendo aqui a marcação. Esses tumores císticos ah, são mais chás, porque se você ah, acaba manipulando eles com, com muita força, você aumenta a chance de você ah, perfurar o cisto, uma coisa assim. Então, a gente tem que ir de maneira mais delicada. e Tem que planejar melhor. O defeito, a gente não vai conseguir ah, juntar a cápsula do, que, nem, que nem a gente viu. Então, o ideal é que nessa parte posterior, em cima do hilo, a gente vai faça a maior parte que a gente conseguir sem clampear, e aí a gente clampeia e faz o resto da. Da ressecção. Então, agora com o rim campeado, a gente começa a cortar, que a indústria leva um a dois minutos para corar, então vocês podem ver o rim não está verde, o resto do tecido, a gerota, o baço, está tudo verde. Então, a gente tem certeza que o rim também tá bem campeado, que a gente pode ver o limite, a gente acaba fazendo aqui uma técnica híbrida, vocês veem que aqui tem parênquima, ali embaixo não tem, então tem, tem parte do tumor, a parte mais profunda a gente faz uma enucleação, a parte mais ah, periférica acaba sendo uma nefrectomia parcial. isso aqui sobrou bem o cálice médio aqui, ah, aqui eu estou cortando a vista toda, isso ficou preso por isso. E esse aqui é o defeito, vocês podem ver ah, que o defeito, ele, ele ele nunca a gente vai conseguir juntar a, a, a cápsula, então normalmente o que eu faço é uma sutura ah, contínua, e quando necessário, eu dou ponto em nu aqui para conter algum sangramento. Então, a gente faz um descampeamento só para vocês poderem ver que esse defeito, ele fica exposto, ele não vai ficar fechado que nem aqueles ossos que a gente já viu nos casos anteriores. Entendeu? De novo, um tumor cístico menor sentado aqui na veia renal esquerda. E isso aqui, de novo, para mostrar que o assoalho do tumor... São, são os vasos principais. Então, a gente não pode, na, na hora de reconstruir, passar ponto aqui, senão o, o rim vai ficar isquêmico. Então, a gente faz a maior secção que a gente puder. E isso aqui é depois que o, que o, que o, a, que o tumor está retirado, vocês podem ver que o, o assoalho da, do defeito é, o, é, a, é a artéria via principal. E, e aqui fica a, a utilização do, a desses pontos em U que, que eu dou para fazer a hemostasia. A de novo, uh, um tumor grande no rim que era mal rodado e tinha uma, uma duplicidade uh, calicial. Então, você pode ver um tumor bem grande. E aqui, uh, na segunda imagem, a duplicidade. Então, a primeira a pelve está aqui, desce, desce, desce. A segunda está aqui sentado em cima do tumor. Então, normalmente, uh, a, gente, a gente espera que a, a pelve renal e o ureter ficasse a. Uh, atrás do tumor, mas não, ele está, se rim é mal rodado, então ele está anterior, estou levantando uretéria a pele, e isso aqui é, é, é para mostrar como o defeito ficou posterior a pele renal, então você tem que já saber o que você vai encontrar antes da cirurgia para ah, você conseguir maximizar ah, o tempo de isquemia e tudo isso. Tá bom, isso ah, aqui é, é um gripoma que está bem no hilo do rim direito, ele deve ter uns 6 centímetros vocês podem ver aqui que ah, os vasos estão passando bem no meio e ah, o anjo milipoma ele, ele tem essa característica normalmente ele tem um vaso principal de nutrição então a gente foi a gente está no do polo inferior então devagar com calma seção romba e cortante. Aqui está um, aquele vaso estava no meio do tumor, que é uma, uma polar inferior. Então a gente conseguiu soltar o tumor dessa polar inferior. E aqui está fazendo a, a, a liberação. Ah. A liberação final. Então o vaso está aqui. Ó, o Marcelo comprime com o aspirador. Basicamente a gente vai dar um ponto ah, Nesse vaso que tinha uma artéria que saía direto do parênquima uma veia que vinha um ramo bem distal ali da, da veia renal principal. Um ponto em U, coloca a Moloch, a isquemia zero. Isso aqui, então a gente pode ver os vasos, a pele e o ureter. Então foi um caso que a gente acabou não utilizando nenhum tipo de, de isquemia. Isso aqui é um tumor hilar, de, de novo, grande, no rim direito. Então, é um tumor bem posterior. A gente vai ver nessa imagem axial. Que aqui ele está basicamente encostado nos vasos e na pelve. Então, a o, o racional desse caso aqui é tentar liberar essa parte que está encostada na pelve antes da gente colocar o clamp, para depois fazer essa ressecção. área cruenta a, não deve ficar muito grande. Comparado com o tamanho do tumor. Então, esse aqui era o nosso plano uh, intraoperatório. Vocês estão vendo aqui a ureter, aqui o parenquima normal. O tumor é toda essa parte posterior aqui, o rinta rodado. Então, a gente já, já liberou o máximo que a gente conseguiu aqui. E aí, a gente vai uh, fazer o clampeamento e fazer a, a ressecção. Vocês podem ver que essa parte anterior aqui já estava já tava solta. A pelve estava solta. Esse aqui é o defeito. De novo, é um defeito que a gente não vai conseguir a, a aproximar a cápsula com cápsula. Então, de novo, a gente vai correr uma estrutura contínua. Esse aqui é o, é, é o rim já descampeado com, com a estrutura feita. A maioria ficou grande, mas a, a amostasia a, ficou boa também. Esse aqui é um, é um, é um caso uh, complexo, um caso diferente, uh, vocês podem ver aqui é um tumor hilar, uh, uma, uma menina, uma senhora jovem, 34 anos, então ele tem mais ou menos uh, 6 centímetros e meio, tá está sentado aqui uh, na veia, na artéria renal esquerda, mas uh, o mais interessante desse caso, a gente está colocando, começando a cirurgia, colocando os trocáteres e esse aí é o, é o Maryland bipolar que eu uso na minha mão esquerda. E essa aqui é a dificuldade adicional do caso. Isso aqui é um útero gravídico. Essa, essa senhora estava grávida, primeira gestação, estava ah, tá com 14 semanas, ah, não dava para esperar, porque a gente sabe que esses tumores crescem pelo estímulo hormonal durante a gestação. Então a gente acabou fazendo a nefrectomia parcial com ela gestante, obviamente precisou de um acompanhamento multidisciplinar ah, com obstetra, ah, tudo isso, mas graças a Deus ah, ela evoluiu bem. Ah, esse aqui é o primeiro caso ah, descrito de nefrectomia parcial robótica em, em gestante que o grupo da Cleveland Clinic, o Jorge Heiber, publicou ah, praticamente é, um, um pouquinho antes que a gente executou essa, essa cirurgia. Então, a concluída: a nefrectomia parcial robótica é uma operação complexa, o planejamento radiológico e cirúrgico é fundamental, a seção hilar e exposição do tumor é muito importante, e a isquemia, a ressecção, a reconstrução deve ser personalizada de acordo com a nefrometria, a característica de comorbidade do paciente experiência do cirurgião. Ah, muito obrigado. Eu gostaria de agradecer de novo a, a, a presença de vocês. Eu vou, a, vou responder aqui a, a, algumas perguntas que a gente recebeu via chat. Ah, o Eduardo Cavalhal, obrigado, Eduardo, por estar tá, tá acompanhando a gente. Ah, algum critério de imagem lhe ajuda a definir entre nefectomia parcial clássica versus nucleação? É, é, é muito raro eu, eu ir para a nucleação ah, de cara. Normalmente, o que eu, eu gosto de ganhar um, um pouquinho de liberar um pouquinho o tumor ah, na parte mais externa, então eu acabo fazendo isso um pouquinho longe, e normalmente quando eu acho esse plano do tumoral na parte mais profunda, eu acabo enucleando, mas eu, eu tenho uma preferência ainda pela nefrectomia parcial clássica, a não sendo aqueles pacientes que têm função renal alterada, naqueles tumores ilares, onde a gente consegue, a, a, a área cruenta é muito pequena, então aí a, a gente vai para a enucleação normalmente com zero isquemia. Uh, o Matheus, o Mateus, uh, pai vai estar tá, tá perguntando quais são os casos que a gente oferece nefrectomia total, uh, qual o limite? Uh, uh, é, varia, não, não tem um limite de tamanho, varia muito da, da característica do paciente, da característica da lesão, uh, invasão do sistema coletor. Uh, eu acabo não uh, uh, optando por nefrectomia parcial nesses casos, a não ser que seja uma indicação imperativa. Então, tumor uh, em rim único, o paciente já com ciência renal. Então, a gente acaba se adaptando às características da lesão e do paciente para fazer essas indicações, né? Ah, a lesões bilaterais, você começa pelo lado mais simples ou pelo mais complexo? Ah, normalmente, eu começo pelo lado mais simples, ah, onde eu tenho uma confiança maior que eu vou conseguir fazer a nefrectomia parcial. E pelo, ah, quando eu for fazer o lado complexo, eu sei que no pós-operatório eu vou ter um, um outro rim ah, normal lá para evitar a. Ah, aquele insuficiência renal aguda que normalmente acontece uh, depois dos casos que ficam campeados mais tempos uh, uh, o, o Cláudio está perguntando uh, se eu costumo, um sim, eu costumo usar ultrassom operatório sim acostumo usar ultrassom operatório normalmente a gente usa para casos mais complexos mas a questão é assim como a endocianina, se você vai usar só em casos complexos você vai ter dificuldade existe uma curva de aprendizado saber como é que usa então Uh, eu uso menos, mesmo nos casos menos complexos para uh, me adaptar. Agora que eu, que eu já sei, que eu já domino a utilização do ultrassom, eu uso só nos casos mais, mais complexos. Mas no começo eu, eu usava em todos para aprender a, a manipular. Uh, e um rim com mais de um tumor, o Peterson está tá, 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 tá perguntando como administrar o tempo de isquemia. Uh, é, é aquilo que eu falei: os, os tumores menores ou menos complexos a gente tenta fazer com isquemia zero. E aí, uma vez que a gente vai abordar os tumores maiores ou os tumores mais complexos, a gente acaba clampeando. Se possível, fazer um clampeamento seletivo, se não, um clampeamento da, da artéria renal principal <coughs> para a gente conseguir fazer isso com a menor a, a tempo de isquemia a, possível. A, o Rafael está perguntando aqui, para tumores endofíticos mais complexos, quando a abertura dos semacoletores costuma passar o duplo J e drenar? A, eu nunca passo o duplo J, eu sempre dreno. Normalmente eu, treino, eu, eu deixo o dreno a uh, um, dois dias, de acordo com a, com a evolução do paciente. E uh, eu uso um Blake 15. Mas, uh, eu, eu nunca passo duplo J, eu já precisei passar duas vezes, por causa de difícil, após operatório. Mas no intraoperatório ou no pré-operatório, eu já não eu não, eu não não faço mais. Uh, o André, o André Matos, uh, você utiliza impressões 3D? A gente faz a reconstrução, André, para fazer a impressão, impressora 3D mesmo, a gente tem um problema de custo ainda e, e eu não tenho experiência com isso. O Dr Travasso está perguntando qual a experiência na eflectomia parcial sem isquemia. A gente costuma fazer, até mostrei uns casos, mas não é a regra, é a exceção. Normalmente os casos mais fáceis são aqueles tumores hilares, por incrível que pareça, porque porque a área de contato entre o tumor e o parênquima é menor nesses casos, porque pelo menos um lado da lesão é vaso. Então você vai tentar soltar esses vasos de maneira sem isquemia mesmo, de maneira romba. Então você normalmente costuma deixar uma área crụenta menor do que os tumores que não são hilares. Uh, o, o, o Lucas está perguntando se eu uso o Score, uh, uh, Renal na, na prática de arte. Uh, é difícil o radiologista colocar no aldo o, o Score. Uh, qual experiência a gente, a gente quando a gente vê o exame a gente já sabe o grau de complexidade, o planejamento que a gente vai fazer, mas uh, é, é muito difícil uh, algum radiologista colocar. A gente a gente usa o score, mas é um score mais intuitivo, a gente, a gente olha para a lesão e a gente já sabe quando a gente vai sofrer mais, quando a gente vai sofrer menos, pelo menos é isso que a gente, que a gente espera. Ah, o, o Claudio perguntou aqui, quando você opta por neflectomia parcial ou por nucleação, acho que eu já falei, normalmente eu faço uma técnica híbrida, mas a minha tendência é fazer nucleação nesses pacientes que a preservação da função renal é mais imperativa. Alguma situação específica que modifica a posição dos braços robóticos, por exemplo, naquela gestante, a gente precisou mudar o braço direito e ficar mais lateral e o quarto braço, é porque tinha um útero gravídico lá. Então, às vezes a gente, a gente precisa mudar, mas normalmente é ou é problema anatômico do paciente ou a é cirurgia prévia, brida, alguma coisa assim, mas às vezes a gente, a gente faz isso sim. As cístulas são raras, porém, quando ocorrem, já foi necessário algum tipo de tratamento além do duplo J? Até agora, não, Zanoguera. Eu tive esse caso que a gente passou duplo J, mas felizmente eu não, eu não precisei fazer reabordar nem nada disso. Mas é uma possibilidade. Normalmente a, a o, o tratamento endurológico acaba resolvendo, mas em algum momento deve acontecer espero que não mas tem que estar preparado por isso que o momento mais importante é justamente quando a gente está sem o tumor a gente vai fazer a renorrafia outra vantagem de fazer um precoce você faz aquela primeira linha de estrutura você solta o clamp então a hora de ver a se, o sangramento é, é, é aquela hora entendeu se for alguma coisa sangrar você vai ver ali você consegue controlar melhor do que a, já fechar a fazer o segundo plano com o rim clampeado, aí você descampeia, começa a sair sangue por entre os pontos, você não sabe exatamente onde está sangrando, então fica mais difícil de, de controlar. Então, por isso que eu sou favorável a fazer desclampamento precoce, porque você está com o defeito ainda aberto, você consegue achar o ponto exato que está sangrando para fazer a, a, a hemostasia. O Fabrício está, está, está perguntando se eu acho que a, a zero isquemia é, diminui a incidência de fístula arterial, ah, eu honestamente não, não sei te responder. Ah, quando a gente, ah, o ruim de fazer com zero isquemia, embora do ponto de vista funcional seja preservando o rim, a sua visualização do campo operatório é pior, porque normalmente tem algum sangramento. Então, ah, isso, isso acaba Comprometendo, mas eu, eu, eu não tenho uma resposta para você, Fabrício. Ah, o Alessandro está tá perguntando se a inoculação os resultados ah, da análise patológica não comprometeu as margens. Não, na maioria dos estudos, os resultados da inoculação mostram que tem até menos margem do que é quando compara com o grupo de nefectomia parcial. Provavelmente, é o que eu é estou inferindo aqui, porque quando você vai, você acha a cápsula do rim, você vai empurrando de maneira romba, você está vendo exatamente no tal tumor. Na nefrectomia parcial, quando você tenta deixar um tumor interposto entre a superfície de contato e a lesão, talvez você possa perder a orientação ou o tumor não seja esférico do jeito que você imagina e você acaba entrando nele. É a única maneira que eu tenho que explicar por que no grupo de enucleação as margens são menores normalmente nesses estudos. Ah, o Érico está perguntando da abordagem retoperitoneal, Eu tenho uma, uma experiência muito pequena, mas ah, ah, classicamente ah, as indicações são para tumores de polo inferior posteriores. Embora ah, você consiga fazer, teoricamente, qualquer tumor por esse acesso, a minha experiência é muito limitada com, ah, com, com abordagem retoperitoneal, Érico. É, eu acho que é isso, pessoal. Se vocês tiverem uh, alguma outra pergunta, eu uh, estou à disposição de vocês. Uh... Bom pessoal, então eu gostaria de agradecer a de novo a presença de todos vocês, espero que tenha sido ah, proveitoso para todo mundo, que a gente possa fazer isso de novo, compartilhar nossas experiências. Ah, tem só mais uma pergunta aqui, ó. Ah, quando que é indicado o uso da fluorescência? Eu uso quase sempre, para ser honesto, ah, para checar a, a perfusão, quando eu vou clam, clam, a, clampear a artéria, o tronco principal, ah, quando eu vou fazer a isquemia seletiva também, para ver se aquela área que eu vou abordar tá esquema e aqui, para checar a reperfusão depois que eu tiro o clamp. Então, ah, isso varia. A indicação clássica é fazer isquemia seletiva ou achar a vascularização em rim anômalo. Mas eu, eu acabo usando mais do que a média, eu imagino. O Caio Schmitz está perguntando: a enucleação sempre que possível? Eu, eu, eu acabo, eu, eu tenho mais experiência fazendo a em parcial a tradicional, então eu acabo usando a enucleação naqueles casos de tumores maiores, mais complexos, que eu faço a, a parte mais profunda enucleando, mas a, a princípio eu, eu não tenho como objetivo a começar fazendo uma enucleação total, Caio. Ah, se eu utilizo o colo hemostático. Ah, no passado eu usei bastante, atualmente é muito raro eu usar. Ah, eu acredito que funcione, ah, principalmente para aqueles sangramentos menores corticais, mas para os sangramentos maiores, que normalmente vêm ah, da parte mais central do rim, ah, eu, eu acabo ah, não acreditando que ele, que ele, que ele resolva. Mas ah, em casos mais complexos. Uh, eu acabo utilizando, mas cada vez uh, eu venho utilizando menos, mas uh, não tem nada contra e, e, e em alguns casos eu uso sim. Uh, qual a sua experiência pessoal com nefrectomia parcial uh, sem tampeamento do pendículo? Uh, o Dr. Travassi perguntando. São situações de exceção, doutor Travassos, eu, ah, depende muito do, da, da nefrometria, da posição do tumor, depende muito da característica do paciente. Ah, eu, de regra, eu, eu não vou atrás de fazer um, um, uma recepção com isquemia zero, porque eu acho que a gente perde a, a, o maior benefício do, do robô, que é justamente a visualização quando a gente está fazendo a recepção e reconstrução. Mas em casos selecionados que o paciente precise que o tumor seja muito favorável, principalmente esses tumores hilares, que uma parte do tumor, a gente sabe que não vai ficar a superfície cruenta, eu acabo utilizando sim. Ah, então, de novo, pessoal, eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês. E ah, vocês precisarem, meu e-mail tá aqui na tela. Então, estou sempre à disposição para poder ajudar da, da maneira que for possível. Ah, muito obrigado a todos, obrigado à Straten pelo, pelo, pelo convite. Uma boa noite e uma boa semana a todos. Obrigado.